A ministra Rosa Weber assume hoje a presidência do Supremo Tribunal Federal. Weber substitui o ministro Luiz Fux, que completou neste mês os 2 anos de mandato no cargo. A ministra é a terceira mulher a ocupar o mais alto posto do judiciário brasileiro. Antes, Carmen Lúcia e Ellen Grace estiveram nesta posição. Rosa Weber entrou no STF em 2011, indicada pelo então presidente Dilma Rousseff. No STF, existe a tradição de assumir a presidência o ministro que está há mais tempo na função, sem nunca ter ocupado o cargo. Pela ordem, o próximo presidente será Luiz Roberto Barroso, que será indicado em outubro do ano que vem. Isto ocorre porque Rosa Weber terá de se aposentar antes de completar o mandato. Os ministros do STF são obrigados a se retirar ao completar 75 anos. A cerimônia de posse de Weber está marcada para as 17 horas e contará com mais de 1.300 convidados.